Bom dia, pessoal, tudo bom? Começar o dia com cheiro de café saindo é bom, né? Parece que dá energia pra gente começar mais um dia de batalha. E aí, estudando muito? Hoje, não daqueles temas que a gente colocou no domingo, eu quero falar com vocês um pouquinho sobre cronograma do concurso. Um tema que gera diversas e diversas perguntas, né? Então, como vocês estão cansados de saber, sem áudio? Será que sou eu que estou sem áudio ou daí que está sem áudio, Guilherme? Alguém pode confirmar aí se estão me ouvindo bem? Bom, parece que sim. Então vamos falar um pouco sobre o cronograma do concurso. Hoje, mais um dia aí de sol quente em Brasília, céu azul, um dia bom para estudar, né? E nós aqui estamos trabalhando muito, esperando que saia o cronograma, que saia a autorização, desculpe, e avançando no cronograma e nas providências do concurso. Imagino que ainda hoje a gente fecha a portaria da comissão, da estrutura de governança do concurso, onde sai a Comissão Nacional do Concurso, para publicar. Informações de ontem, final do dia, no Ministério da Economia, é que o processo passou pela última área técnica, então já passou por SOF, já passou pela SGP, já passou, que é o dado de ontem, pelo Tesouro. E aí estaria apto para ser despachado. Então, muito em breve aí, a autorização sendo publicada, né? E para isso a gente está se preparando com aperfeiçoamento do planejamento, se preparando com o detalhamento das ações internas. O concurso para vocês, candidatos, tem uma série de providências, de estratégias, de caminhos a ser percorrido, e para a gente tem uma outra série de providências, caminhos, estratégias a ser percorrido que não aparece para vocês. Vou dar um exemplo. Ontem, antes de ontem, com a minha equipe aqui, com a equipe da DIAD, nós trabalhamos muito duro na aquisição das munições de treinamento, já pensando no CFP. O processo de logística para o CFP, pessoal, ele começa agora com contratações, aquisições, para que tenha os prazos de entrega e para que no segundo semestre a gente esteja com todos os equipamentos disponíveis na UniPRF para receber lá os alunos. Então, falar de cronograma envolve falar de um planejamento que é multitemático, que envolve todas as áreas da polícia, envolve a área de administração, a área de gestão de pessoas, a área de inteligência, de policiamento, de tecnologia, enfim. E aí, o que é que importa do cronograma para a gente discutir aqui? Primeiro que a autorização está saindo, acredito, como eu já disse no começo da semana, que ela sai ainda essa semana. Então, temos aí hoje, amanhã, nas expectativas das últimas providências, né? E aí, eventualmente, no Diário Oficial, na semana que vem. Mas assim que for assinada, a gente compartilha com os senhores. A gente está com um processo muito avançado para a contratação da organizadora, e aí é publicar o edital, que a gente vai publicar muito rápido, e começar a correr os prazos de inscrição, depois prazo para prova, depois o prazo para as demais fases da primeira etapa, mantendo-se o planejamento para a segunda etapa no segundo semestre. Ótimo, o CFP vai começar em julho, em agosto, em setembro, não sei. Vai depender da contagem de prazos das fases da primeira etapa para que a gente tenha ali prazos recursais, prazos de editais, prazos de publicação, de julgamento de recursos, para que a gente tenha a convocação para o CFP e comece o CFP no segundo semestre. A depender da data de início do CFP, a gente tem a data de final. Então, ele pode terminar ali na primeira quinzena de dezembro ou, a depender da data de início, ele pode avançar um pouquinho mais, avançando pelo período de Natal, Réveillon e terminando só em janeiro. Mas a nossa meta
concluir o CFP em dezembro e fazer a nomeação dos novos policiais em dezembro do ano que vem, mais ou menos exatamente daqui a um ano. Então, você que está aí estudando, está aí se preparando para as festas de fim de ano, para o Natal, para o Réveillon, talvez um bom estímulo, uma boa motivação, seja pensar que, muito provavelmente, no Natal do ano que vem, você já vai estar aqui ombreando conosco. Hoje a gente está abrindo a Operação Rodovida. É a operação que a gente chama aqui internamente como Férias de Verão, né? Nossa maior operação de segurança viária começa agora antes do Natal, então ela começa hoje e vai até o Carnaval. A gente quer contar com vocês para a Operação Rodovida 2021. Então, coloca o foco nisso, acompanha as notícias da Rodovida e já mentaliza que no ano que vem você vai estar com a gente vestindo esse uniforme, policiando, abordando, trabalhando nas rodovias Brasil afora. Então é isso, pessoal. Muitas perguntas sobre o prazo entre o edital e a prova. Eu não tenho essa resposta, uma vez que a autorização de prazos inferiores a 4 meses compete ao Ministério da Economia. Assim que publicar a autorização do concurso, nós trataremos com o Ministério da Economia sobre cronograma e não está descartado que o prazo seja um pouco menor do que 4 meses. Hoje a gente tem, através de uma portaria do Ministro da Economia, delegada a um dos secretários do Ministério da Economia, a competência para decidir a redução do prazo de 4 meses para até 2 meses. A definição desse prazo exato envolve também disponibilidade dos locais de aplicação das provas. Então, nós vamos fechar um cronograma detalhado e vamos comunicar aos senhores. E aí, deixa eu dar aqui uma notícia em primeira mão. Tão logo a gente tenha cronograma, organizadora, cenário do concurso detalhado, nós vamos convocar uma grande coletiva aqui na sede para tirar a dúvida de todos os brasileiros que queiram fazer o concurso. Então, nós vamos chamar uma coletiva de imprensa com canais especializados em concurso, com estruturas especializadas em concurso, onde a gente vai poder dialogar com esse pessoal aqui direto da nossa sede, para que você tenha, de forma oficial, como manifestação oficial, todas as informações relativas ao concurso. Então, no mais, desejar uma boa quinta-feira de estudo. Mentaliza aí. Festas do ano que vem, você conosco aqui na Polícia Rodoviária Federal.